1-2-1-2, olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pra quem estiver assistindo mais um vídeo, bora pra mais um demo e para mais um jogo daquela continuação que a gente fez e tá colocado aqui no canal, Darksiders. Eu adoro quando eu travo. Quando dá essa travadinha que demora. Vamos, tio. Ó. Gunfire Games. É, não. Darksiders 3. Pressione qualquer botão. Ou opções. Vibração, gráficos, legendas estão ligadas, novo jogo, iniciar um novo jogo. Como assim? Para os jogadores que buscam um desafio com experiência moderada, para os jogadores que buscam um pequeno desafio. Ah, desafio é para o de julgamento. Cancelar. Equilibrado. Escolha o modo de combate padrão, o sistema de combate mais ou menos do Darksiders 2, clássico. Combate hack and slash clássico, semelhante ao Darksiders 2. Padrão. É, ativar o modo pesadelo. O que quer dizer modo pesadelo? É, o jogo será. Atenção, o jogo salvo será excluído ao morrer. Não. Aí não adiantou nada. É que eu morri, o jogo será, não será mais salvo. Por que que vocês querem colocar uma opção dessa, meu pai? Não é dublado. Among the scholars of both heavens and hell, this query is known as the riddle of sorrows. If sin is itself a part of the grand design, is not sin by definition divine? A question for the sages. The one particularly restless bunch kept a robust relationship to the topic. The Nephilim, spawn of angels and demons, warriors, relentless, unstoppable, blood mad, until they were betrayed by four of their own. War, death, fury, and strife, the four horsemen of the apocalypse. Inconceivable power was bestowed upon the traitors by those sworn to maintain symmetry twixt order and chaos. The Charred Council. Bear witness as the council holds court to end the Nephilim War in the name of balance. This is the new pact. War, bringer of worldwide fire. You are the juggernaut of all pain. Death, dark soul of eternity. You are the deepest decay. Our empty life. Strife, endless spirit of timeless unrest. You are all that is unsettled in the hearts of that which lives. And breathes. And finally, fury, terrible engine of rage. You are the machine that. Are we to waste our time on ceremony, or are we to fight? Step forward and recognize, horseman. You are the most impatient of your kins, the least predictable, dancing on the edge of your own reality. Your brothers understand the undertaking set before them. But do you? Still talking! Shall I have Death fetch us some tea? Or can we get on with it? Fury, your role in this story is yet to be written. I wonder, will you light the flame of creation anew? Or stomp out the embers for good?
dreams more thrilling than reality. Had I known the new pact would be so exciting, I would have let walls separate my head from my neck then and there. Is it possible to die of boredom? Rampage. Bored as I am. Perhaps I'm just lazy. If I didn't love you so much, I'd kill you just for something to do. The call? Finally. Please, please, please tell me you're a planet of demons that needs slaying. Or two. War. What pathetic fate have you brought upon yourself, brother? Watch your tongue. I may be least favored of all the horses, but my tongue never found me chained to a rock like some dog. Fury, approach us. I take it there is a mess that needs tending to. Though you jest, you speak truth. War has broken his vows to this castle and shattered the seventh seal. The apocalypse. Why would he? We know not. Yet, as we speak, Earth falls beneath the spears of heaven and the hammers of hell. So the horsemen are to ride. No. Wabachar Council seeks to understand how and why the traitor war has committed this abominable act. There is a matter that requires delicate attention. We should have called Strife. He's the delicate one. The seven deadly sins have been released. By whom we cannot say. But the seven roam the earth, free of our prison. The balance between order and chaos is already in jeopardy. The seven cannot be left unchecked. War is in chains. Death is missing. Strife attends to other matters. The last time you faced the sins, it required all four of you. I can handle those fools in my sleep. But when this task is complete, I demand that you grant me my rightful place leading the horsemen. If you would trade obedience for a title, so be it. But never make a demand upon us, horsemen. Toma. Greetings, Miss Fury. I must admit, this is a fortuitous fate. A watcher? You doubt my allegiance? Please, be not cross. I am such an admirer. Scratch that. I'm a fan. You are the horseman. The only one that matters. Enough! I am allowed you to accompany me. Just stay out of my way. I will be as unto a shadow. Steadfast. Silent. More silence! Go! Seek out the place called Havenis. Your quest for the seven deadly begins there. Fury. Demoradinho. Wait. Wait. Whatever has passed between us, search your heart. You cannot believe I am guilty of these crimes. Something is wrong with the universe. Be vigilant, Fury! Forces conspire against us! Heed my word! É. Bora pro jogo. Bora pro jogo, bora pro jogo. Desenrola, desenrola, desenrola. A dublagem original desse jogo chega a ser impecável. Acho muito bem feita. Desde o primeiro jogo. Ah,
Começou. Vamos ver se ficou legal. Vamos ver se ficou pelo menos parecido com o primeiro. Ué, parece que esse aqui é o lugar do primeiro, hein? Ó. É, assim a gente desvia. Agora tá sujo. Olha só. É, até agora tá de boa. Tá suave. Ah, tem um botãozinho de correr aqui. Não, caceta. É, o gráfico poderia ter ficado melhor. Tá ruim não, mas a PlayStation 4 e Xbox One tá meio esquisito, sei lá. Poderia ser mais. A haven for what? Vermin? Humans, mistress. Adorable. Build a house of sticks during the end of the world. Where exactly do we go from here? I know not but what the council commands, mistress. The quest for the seven begins here. Envy. Mine! Humans! Haven! Everything here! Mine! Move on, horsemen, or ye be mine too! I'm on a mission. Protecting humans. Humans think creation favors them. They are apes crawling through dirt. Quite the grudge you're carrying. I will take it. When they have nothing left, they will be my playthings until they break. You cannot stop me! Oh, I don't want to. Bicha doida. Humanity is tragically overrated. I am not here for them. I'm all yours. No! Ó. Aham. Vamos lá aqui. Caceta! Ih, maluco, me ferrei nessa aqui.
Não, mas é muito botão. É um para poder segurar, outro que é o RB, acho que para poder desviar. Peraí. Peraí, que não vou levar um sacote desse periquito, não. Nossa, mas o load ia demorar também, hein? Nossa. Caraca, tá demorando. Não, mentira que eu voltei lá pro começo. Mentira, bicho. Nossa, velho. Mentira que eu voltei pro começo. Não acredito num trem desse, não. Voltei mesmo, velho. Fala sério que eu voltei pro começo. Não, desapontar demais com esse jogo agora, viu? Ver o periquitinho. É, na mesma vez não vou pegar não, vou só ver. Maria. O que ela vai fazer? Não, não vou deixar ela fazer não. Opa. E não. Pretty. Come and get it. I did. This talisman. It's a vessel. Envy used it to hold energies from the rest of the seven. It will make a fitting prison for the others once their physical forms have been broken. If I may, there is a
emanating from the talisman. That glow will indicate when one of the seven is nearby. I know. So wise. You are all that the council promised, mistress. I'm beginning to enjoy the sound of your voice, Watcher. Sei não, mas essa vigia tá sendo sacana, viu? Tá só sendo sacana, né? Talismãozinho. Cara. Ficou melhor que parece que ele ficou parecido com o primeiro Darksiders, mas objetivo. Tem aquele negócio de ficar andando no canto A, no canto B, igual no 2, não. Parecendo um RPG. Não é que é ruim, mas acho que tirou um pouco da essência do jogo original, do primeiro. Tem que ter um RPG, você pode pegar os inimigos, pegar armas, utilizar. Acho que é legal, mas... mundo aberto pra esse tipo de jogo? Sei não. Finding Envy was easy enough. That was a gift. One I would not count on receiving twice. Envy was also, by far, the weakest of the deadly sins. Anything else to add? Only what I assume you already know. The armies of both heaven and hell have cordoned off the world of man into various areas of influence. Look around us. The upheaval we have seen is the very personification of the struggle between order and chaos. You have set for yourself an unenviable task, given these environs. That's what makes it fun. The other sins are hiding across this shattered world. They strike at angels and demons alike in their own selfish bids for power. Their hubris will lead me right to them. Perhaps you will need assistance. Whatever I need, I will take, Watcher. Isso aqui. I knew that war would one day unleash all this. But see, his gifts are impressive. Só tem só um combo. May I remind you, mistress, you have among your horses. Só um combo. Só o X. Aqui não tem nada. Ou talvez tenha futuramente. Vamos lá pra baixo, tá cheio. Ó. Será que lá pra cima? Aqui pra baixo eu vi que tem um lugar pra ir. Vamos ver lá em cima. O que é esse? Fragmento de cura. Por enquanto não precisa curar, não. Engraçado, né? Tem que ter esse fragmento. Subir. Subir. Cadê você, cambada? Aqui é um parking lot. É demais. Opa! Quase que me lasco. E é pra cá mesmo. Estranho, não aparece na hora pra apertar.
Pra que necessidade de ter uma tela pra ela olhar agachada? Eu não achei o gráfico tão bonito, não. Mas. É. O jogo é esse tipo de jogo aqui mesmo. Oh, peraí. Não tenho nenhum country, só. É. Esse foi mais um demo, vamos logar muito não. Razoável. Gostei da jogabilidade por voltar às origens do primeiro, mas eu achei que o gráfico a desejar, viu? Muito a desejar. Mas a jogabilidade tá ótima. Esse foi mais um demo, bora pra próxima.